Boa noite, pessoal! Tudo bom com vocês? Mais uma live começando aqui no canal. Antes de mais nada, claro, boa noite para todo mundo. Boa noite, voz misteriosa. Oi, Lance, como é que estamos, gurizada? Tudo certo? Então, como vocês já devem ter visto em algum lugar aí da sua tela, hoje a gente vai falar aí sobre esboço, sobre como desenhar formas geométricas e tudo mais. Mas antes da gente começar, né, os nossos recadinhos, a live vai ficar gravada. Se vocês quiserem voltar depois ou se não puderem ficar até o final, vocês fiquem à vontade aí para voltar. Aí vocês vão poder assistir, né, todo o conteúdo assim que a gente encerrar por aqui. Belezinha, gente? Que mais? Links que possam interessar a vocês, eles vão estar todos disponíveis para vocês na descrição. Então, todos os links das nossas redes sociais, o Instagram tá passando ali em cima, mas tem todas as outras redes sociais também aí disponíveis para vocês na descrição. E também o link do nosso curso, desenhartístico.net, vocês vão conhecer aí o curso que eu desenvolvi para vocês sobre desenho. A gente tá com 20% de desconto aí por tempo limitado, utilizando esse cupomzinho aqui, ó, Inverno20. Tá pra vocês no chat e também na descrição o link direto, né, com o cupom de desconto já aplicado. Então, aproveitem aí. E, como eu já falei, hoje a gente vai falar sobre esboço. O que eu vou passar aqui pra vocês hoje é um pouquinho de uma demonstração rápida do conteúdo que eu passo pra vocês na nossa aula gratuita sobre esboço lá do curso. Então, se vocês acharem interessante o que a gente vai discutir aqui hoje, vocês quiserem uma aula ainda mais aprofundada, que eu explico em detalhes o que é forma, proporção, gestual e tudo mais, dá uma olhadinha também no link da nossa aula gratuita. Você que ainda não pode investir no nosso curso completo, mas já quer começar a aprender, tá disponível aí pra vocês. É 100% de graça, vocês só entram no link, se cadastram, vocês já têm acesso a essa aula, belezinha, gente? Beleza, pessoal? Lembrando que todos os links, além da descrição, já estão no chat aqui para vocês. Já queria dar boa noite para nossa querida Ana, que tá dando um oi para a gente aqui. Olá, minha querida, meu amor. Estou vendo que tem 11 pessoas assistindo a live, mas o pessoal também, o time do hoje, cadê, gurizada? Vamos comentar, vamos perguntar mais Boa uma noite, para gente. Fala boa noite pra mim, cadê os educados? a gente é um neném, prestei atenção. Fala, boa noite. Ele é artista, ele precisa ser elogiado o tempo todo. Então, gente, lembrando, né, é uma aulinha mais técnica, uma aulinha mais focada, né, mas mesmo assim, ainda aberta para os comentários de vocês. Então, o que vocês forem falando, eu vou anotando aqui. A Sara Hard, é isso? Sara Hard, Sara Hard, disse boa noite, Mia e Álvaro. Boa noite. Estou muito feliz que agora tem duas lives por semana e vou poder assistir, já que o meu curso acabou. Carinha feliz. PS, Maravilhoso. seu sketchbook novo tá uma graça. Ai, obrigado. Ainda não está pronto. Mas assim, gente, vocês acharam que estava fofo? Um dia depois eu fiz o bagulho mais fofo desse sketchbook. Eu vou até mostrar para vocês. Vai subir lá no Instagram só no sábado. Mas olha esse Baby Yoda que eu desenhei, gente. Meu Deus do céu, eu acertei a cara do Grogu. Eu tô muito emocionada. Olha que fofura, gente. Esse Baby Yoda aí eu vi ao vivo sendo feito. Pois é, gente. Ai, gente, muito fofo, muito fofo. É Enfim. engraçado porque eu fiz o Baby Yoda junto e daí se compara, né? Tipo, Eita, fez que Baby bugou a Yoda, voz eles do Álvaro encontraram pra com. mim. Ai, meu Bugou? Deus. Gente, como é que tá? Gente, A gente bugou a tá voz muito do Álvaro pra fofo, muito feliz. vocês? Eu vou tirar, só pra garantir. Por gentileza, me digam se bugou a voz do Álvaro. Rapidinho, deixa eu dar o delay. Eu tô te ouvindo, mas eu cortei você da live só pra garantir. Por favor, me digam. Na verdade, eu não tô te ouvindo, porque a sua voz tá toda cagada. Eu vou pegar o outro fone aqui pra ver se eu resolvo isso. Ai, Jesus amado, por favor, gente, me digam. Enquanto eu resolvo isso aqui, a nossa aula de hoje tá normal pra vocês? Ah, tá bom, mas não adianta tá normal pra vocês se eu também não consigo ouvir, né? Então, não sei nem o que o menino tá falando. Não, não precisa sair, não, é meu fone, fica aí. Peraí. Deixa eu ver. Fone de ouvido. Não, vou ter que mudar isso no Meet, peraí. Ei, carai! Ao vivo. Configurações. Alto-falantes. Fone de ouvido. Fala alguma coisa. Ok, agora eu estou te ouvindo. Deixa eu voltar você para a live. Pronto, agora tá.
Agora você está silenciado pelo OBS. Deixa eu rodar a configuração do OBS. Ele está protestando, gente, mas tá difícil. Fone de ouvido. Ok. Agora sim, agora sim. Voltamos ao normal. Tá tudo Tudo bem, tá certo? tudo certo. Tudo certo? Eu te ouço, teoricamente, eles te ouvem também. É, gente, vai falando, a gente teve que fazer uma coisa diferente, porque uma certa plataforma cujo logo é a calça do Mickey não tá funcionando direito, tá? Então isso tá dificultando a nossa vida. Tá Sobre o que a gente tá difícil. falando ali do Yoda, enquanto o Bia tava fazendo Yoda, né? Enquanto eu tava fazendo aquele Baby Yoda bonitinho, super fofo, eu fiz um com um olhar de morte, assim, pra mim, pra cima, O Baby Yoda assustadinho. dele ficou muito assustador. Assustadoríssimo, totalmente sem querer. Quando acabar a live, eu posto o Baby Yoda do Álvaro nos stories, tá bom? Pra vocês verem. Nem eu Na gostaria disso, verdade, eu mano. acho que eu consigo achar aqui. Pera aí, rapidinho. Antes da gente começar, eu acho o Baby Yoda da morte. Poxa, aproveita e mostra o Moon Knight, que ficou bonitinho. Ah, o Moonlight ficou bonitinho, mas primeiro o Baby Yoda da morte. Primeiro a gente manda desgraça. Boa noite, Dani Crazy. Boa noite, Herbert Ricardo. Ana falou que tá normal. Eu acredito em você, Ana. Olá, Ingrid Ribeiro. Boa noite. Vamos ver aqui. O Adilson Neves mandou um olá, boa noite. E o Álvaro tá ouvindo ele. Ah, então beleza, tá tudo certo, tá tudo certo. Não, não serei silenciado aqui. Revoltadíssimo, revoltadíssimo com esse. Hoje não, Satã. Satã, também conhecido como esse Olha o Baby Dani. Yoda aqui que o Álvaro desenhou. Não Ah, tava sei. bonitinho. Não tá bonitinho, tá muito assustador. Ele tem um lábio. Eu fiz um lábio no Yoda. Mas o que é isso aí, gente? É um desafio de 30 minutos. Só que eu me perdi no tempo. Então eu devo ter feito ele em tipo 7. Eu não entendi nada do que aconteceu com o tempo dele. Deixa eu achar o Moon Knight que você desenhou hoje, que ficou realmente bonito, ó. É isso, Tá, eu aí fiz hoje ele basicamente desenhou esse isso. Moon Knight, aí o Moon Knight ficou bonito. Pra o É pra povo não vocês achar que você verem. desenha mal, né? É, mas se vocês querem saber como é que eu desenho, por favor, amor, pedi pra tu abrir meu Instagram aí pra fazer aquele jabazinho pra eles já. Ah, sim, claro. Já deixa o link Exatamente, no no chat chat. aí. Já vou deixar o link do meu Claro. Instagram e o link do meu Sim. Twitter pra vocês verem, né? Aquele jabazinho de graça, sempre Faxinho. bom. Então, ó, o menino até sabe desenhar aqui, ó. Ele fez. Ai, meu Deus do céu. Chega mais perto da câmera. Peraí, tem um Olha o brilho aqui. linkzinho aí pra Aqui, vocês. ó, os 30 minutos dele. Bem feitinho. Cuidado que você vai mostrar aí. Olha esse dinossauro. Calma aí, eu tô no Instagram. Você tá postando o quê no Instagram? Tô mostrando um dinossauro, calma lá. Inclusive, esse dinossauro eu achei muito bonito. Eu gosto daquele dinossauro ali. Mas enfim, Agora que sigam. apareceu, eu tô mostrando no Instagram. Sigam a voz misteriosa aí, gente. Então, muito, muito obrigado, gente. Muito obrigado por isso. Satanás tá diferente. É, tá a cara do Baby Yoda. Não, Satanás não, pra mim tá igual aqui. Tô olhando pra ele no, com delay, mas tô olhando pra ele no vídeo do YouTube. Tá tudo certo. Daiane disse boa noite. Eu acho que é Daiane. Daiane são caracteres estranhos. São caracteres diferentes. E olha que eu sei ler o alfabeto grego. E eu não Olha então, sou a Dani. pessoa que. Assim, gente, se você coloca um link que só tem uns símbolos e uns negócios, a gente vai ler como a gente achar melhor. Eu vou ler Daiane. É isso. O Daiane é, porque o não é um N, é um Nhe, né? Um N com um tiozinho em cima. Então tá difícil. Tá difícil, mas tudo bem, eu acredito em Mas boa vocês. noite, Né? pessoa, Boa noite. com símbolos no nick. Pessoas com símbolos do Nick. Meu irmão, ele fez isso no Instagram dele também. Eu extremamente brega, mas não vou falar pra ele, vou deixar. Ele botou, Tomara que eu tipo, esteja assistir. assistindo aquelas. É, eu também espero. Aquele babaca. Amo ele. Ai, ai. Seguindo Então, aí. vamos começar então? Vamos lá. Seguinte, gente, a técnica de esboço que eu vou passar para vocês é para a gente desenhar a partir de referência. Qual que é a questão? Ai, minha, não sei o quê, não desenho com referência, eu sou muito artistão, não sei o quê, amigo, todo mundo usa referência, ou pelo menos deveria estar usando. A gente vai fazer dois esboços hoje. O primeiro a gente vai literalmente copiar a referência, porque eu quero realmente para vocês entenderem a lógica da técnica. E depois a gente vai fazer um segundo desenho que eu vou mostrar como eu uso referência, que é como usar referência para desenho de criação, belezinha, gente? Então a gente vai começar aqui. Obviamente você precisa de uma referência. Então eu peguei essa foto no Pinterest, belezinha.
Pra achar essa referência, eu rolei, tipo, umas duas coisinhas pra baixo antes de escolher a referência. A outra, eu peguei a primeira coisa que apareceu no Pinterest, mas deixa pra quando a gente pegar ela pra vocês entenderem. Então, eu quero, né, copiar isso aqui na minha folha. A gente vai partir da referência e, como tá escrito aí em algum lugar da sua tela, a gente vai, né, se basear em formas geométricas pra gente fazer essa reprodução da referência. Por que que a gente usa formas geométricas? Porque as formas geométricas são muito mais simples do que coisas complexas como um rosto, ou roupa, ou um corpo humano, ou um animal, sabe? Se você olha o rosto e você enxerga ele como um rosto, tem muita coisa ali que você precisa se preocupar. Se você trabalha com uma oval é uma oval. É muito mais fácil você conferir forma, proporção, essas coisas, em formas geométricas simples. Então, partindo da nossa referência, você vai transformar isso aqui numa composição simples de formas. Eu imprimi e vou fazer com uma caneta aqui pra vocês, né, pra vocês conseguirem enxergar. Mas vocês podem fazer isso no digital, assim, eu quando faço isso aqui já é um processo que funciona mentalmente na minha cabeça. Eu olho a referência, eu já vejo as formas ali e eu já reproduzo direto as formas. Se você tem essa dificuldade no começo, você pode traçar, né, se você quiser imprimir e fazer na mão, como a gente vai fazer aqui, beleza. Mas você pode resolver isso no digital, se você tem um computador, não precisa nem no Photoshop, até no Paint você consegue fazer isso. E no celular também, com toda certeza, tem aplicativos aí que vão te proporcionar você fazer isso aqui, né, direto no celular. Mas o que eu vou fazer é que eu vou tentar, né, encontrar formas geométricas básicas para isso aqui. Então, por exemplo, a gente tem o rosto dela, né, a cabeça, e a gente pode resumir isso aqui numa oval. Acho que é a forma mais óbvia, né? Tá aparecendo direito? Deixa eu pegar o preto. Essa referência que tu escolheu tá muito bonita, tá tão bonita que parece uma pintura do Gurney. Eu tenho certeza que ele pintou algo assim. Quando eu faço cabeça, eu gosto de desenhar a cabeça inteira, tá? Então eu vou subir até lá, mesmo que ela esteja por baixo desse turbante aqui. Então, uma oval, tipo, é muito mais simples a gente pensar, reproduzir e conferir uma oval do que a gente pensar, reproduzir e conferir um rosto. Então, o óculos também é bem óbvio, né? São dois círculos. Uma das vantagens de você fazer isso no digital é que você pode, né, tipo, você tá trabalhando com camadas, você pode depois retirar, né, a camada de cima e ficar só com a representação geométrica. No tradicional você também pode fazer isso usando uma folha de papel vegetal ou alguma coisa assim. Acho que a boca também dá pra fazer, né, um oval ali. Vou marcar o nariz também como oval. E daí esse turbante aqui ele já tá um pouquinho mais complexo. Que a gente pode fazer? A gente pode fazer um retângulo, na real. Ah, mas o retângulo não é a forma exata do turbante, piriporó. Não, a gente não tá procurando exatamente a exatidão. A gente tá tentando encontrar alguma coisa próxima. E daí, né, na hora de desenhar, a gente vai fazendo os ajustes. Ó, traçando aqui, eu já percebi que o turbante ele vai mais pra baixo aqui do que ele vai ali em cima. Pescoço, acho que é obviamente um retângulo, né? E você pode pensar os ombros dela aqui como triângulos. Então a gente parte realmente, né? A gente simplifica o máximo possível. Ai, mas ela tem o colar, ela tem o brinco, ela tem isso, ela tem aquilo. Quando a gente tá fazendo o primeiro esboço, a gente vai procurar as formas maiores, as formas principais. A gente não vai se preocupar tanto com o detalhe. Eu, como é um retrato, né, é só realmente o rosto, eu coloquei aqui o olho, a boca, o nariz. Mas se fosse uma composição mais complexa, nem isso eu me preocuparia, porque seria realmente mais detalhe. E daí, qual que é o ponto de você fazer isso aqui? Ao invés de reproduzir a foto, que é complexa, a gente vai reproduzir essas formas geométricas simples que a gente criou aqui. Então, a gente vai pegar aqui... colocar a referência de lado e a gente vai começar com o oval, né? E aí a gente vai fazendo. Tem algum comentário, alguma coisa? Por enquanto o pessoal tá dando boa noite, Diego Santos tá aí, mas tá, aparentemente estão prestando bastante atenção na live. Bom, gosto assim, gosto de gente prestando atenção, mas por favor se manifestem, gente. Gente, tá tudo bem? Estão conseguindo entender? Tá tudo certo? Então, esse rolê, tá decompor sempre os objetos, as formas complexas em formas geométricas simples, esse é o primeiro passo para construir qualquer forma. Danilo Campos colocando ali, e aí, Mia, salve! Salve, é Danilo Campos ou Danilo Cami? Como é que eu falo, meu querido Danilo?
Não é Camus, aqui é BR, não quero nem saber. É Denis Camus. O BZK2 147 mandou um boa noite, meu querido. Boa noite. Danilo colocou tudo de boas? Tudo de boas. Davi Gamer, boa noite, Davi. Então, gente, ó. Agora a gente, né, vai vir para a importância das formas, né, geométricas simples. Às vezes a gente vai fazer um rosto, a gente acaba fazendo um rosto muito fino ou então muito largo, e daí a gente não consegue reproduzir com fidelidade o formato do rosto da pessoa que a gente quer reproduzir. Se a gente está reproduzindo uma oval, é fácil olhar para essa oval aqui e eu ver que ela está mais estreita do que a oval que eu fiz. Então eu posso vir aqui e fazer essas correções de proporção de um jeito bem mais fácil. Então a gente diminui aqui a largura da nossa oval para a gente tentar chegar o mais próximo possível da nossa forma original. Agora me parece mais próximo. Tracei uma linha aqui, vou até traçar com o preto em vez do lápis para vocês verem melhor. Que a gente pode usar também essas formas para encontrar, né, a posição das coisas. Então, se eu traço aqui no meio do olho, eu posso comparar essa distância aqui desse traço para cima com essa distância desse traço para baixo e perceber que isso aqui está mais ou menos, né, na metade dessa nossa forma. Então, para a gente encaixar, né, isso aqui, vamos ver. Então, a gente teria, né, que esses dois círculos eles estão mais ou menos nessa altura aqui. O nariz está bem perto deles, aqui no meio, mais ou menos aqui. E a boca também está bem encostando no nariz. A gente tem um espaço considerável aqui de queixo. Se a gente quiser comparar qual é o espaço desse queixo, a gente pode traçar uma linha aqui, comparar essa distância com alguma coisa. Então, ó, se eu pegar essa distância aqui e jogar para cima, eu vou ver que ela é um pouquinho maior só que a boca. Então, se eu pegar aqui, ó, acho que assim vai dar para ver melhor. Fica bem aqui no tracinho branco, jogando o tracinho branco para cima, fica ali no comecinho do nariz. Então, essa distância aqui, ela tem que ser igual a essa aqui. Então, você vai encontrando as proporções de um jeito muito mais fácil, muito mais simples. Tô tentando lembrar que a gente tem um vídeo sobre proporções do rosto, né? Teve live, tem vídeo sobre isso também. Perfeito, enquanto isso vai acontecendo, o pessoal se mantém quietinho aí, eu vou catando aqui para poder botar nos comentários para vocês, tá, pessoal? Beleza, perfeito. E daí a gente fazendo essas linhas de comparação igual aqui, ó, eu continuei esse retângulo para cá. Eu consigo ver que ele tá, né, um pouquinho ali no começo do lábio, então eu posso partir aqui do começo do lábio e eu já encontro onde que tem que estar esse retângulo aqui. O de baixo, ele já tá bem mais para metade aqui de baixo, então mais ou menos aqui eu encontro o limite ali do retângulo. Eu tenho essa distância aqui. Vamos comparar essa distância com alguma coisa aqui dentro. Então, vamos pegar essa distância aqui. E eu tenho que ela é bem parecida com a distância do queixo. Ela é um pouquinho maior do que a distância do queixo. Então, eu posso pegar essa distância aqui, jogar ela para cima, vai dar aqui, subo mais um pouquinho. Eu vou ter ali o limite do retângulo. A gente sobe aqui. Gente, colocando já nos comentários um vídeo sobre a live que a gente fez sobre rostos masculinos. Ali tem bastante coisa, bastante informação sobre como as proporções de rosto. Eu vou procurando um vídeo mais antigo sobre isso. Megazin falou também, por que todo mundo lê errado BZK2? O 147? Porque tu tem que ter um manual pra ler teu nick. seu nick é um código. É um hexadecimal, tu me joga um hexadecimal e pede pra eu ler. Ultimate Vini colocou, presta atenção aqui, aqui. Ah, perfeito, prestando atenção. Beleza, galera, dando boa noite. Grande Nandinho colando aí, Fernando Cavalcante. Oi, Fernando, olá, querido. Fernando, tudo certo? O Adilson Neves colocou... Eu coloco uma linha semioval na direção dos olhos até a boca.
Minha semioval. Bom, depende da referência também, né? Porque aqui no caso ela tá usando um óculos. Tipo, se eu fosse fazer uma pessoa sem óculos, naturalmente que eu não colocaria esses dois redondos assim, parecendo um alienígena, né? Então depende da referência. Achar aqui a altura do pescoço. Ó, se eu pegar essa distância aqui e comparar, eu vou ver que juntando a boca e o queixo, mais ou menos, eu vou ter o tamanho aqui do pescoço. Então posso fechar essa linha aqui. Um pouquinho para baixo, pra gente achar o final aqui, né? Deixa eu traçar com o preto pra vocês enxergarem o que eu estou fazendo. Então, pra gente achar aqui, ó, onde que o ombro vai ligar, vou traçar aqui, eu tenho que essa distância ela é só um pouquinho menor do que a distância de cima. Então, se a gente achar a metade daqui, a gente vai ter que descer um pouquinho mais e aí a gente acha, né? Essa altura aqui do ombro. Largura do ombro. É um pouquinho menos que a largura que a gente está trabalhando aqui com o pescoço. Então, isso aqui é uma composição muito simples de a gente vir procurando as nossos erros de proporção, né? Então, é. Porque. Proporção, gente, não tem jeito. É uma coisa que você vai precisar prestar muita atenção até o momento que isso vai virar, né, uma coisa mais natural para você. No sentido de que você vai desenhar aquilo tanto que você vai internalizar as proporções daquilo. Então, assim, eu consigo desenhar. Oi? Agora o teu áudio deu uma bugada. Gente, como é que tá o áudio? A gente tá trabalhando com o Meeting para conseguir fazer essa conexão por conta de problemas do Discord. Então, por favor, vão avisando pra gente qualquer problema. Beleza? Obrigado. Se minha voz estiver estranha, vocês, por favor, falem, gente. Então, se você não desenhou aquilo um monte de vez, a ponto de você estar acostumado com as proporções daquilo, tipo, aquilo eu tô falando, né, nesse caso é rosto, mas sei lá, vai que você gosta de desenhar animal, vai que você gosta de desenhar, né? Qualquer coisa que seja. Quando você desenha muito, você se acostuma com as proporções daquilo que você desenha sempre. Mas se você não tem esse costume, tipo assim, ah, eu sempre desenho o rosto. E daí eu vou desenhar um elefante. Eu não sei as proporções do elefante, não adianta. Eu vou ter que abrir uma referência e eu vou ter que fazer todo esse processo aqui para conseguir fazer um elefante nas proporções corretas. Então, basicamente, né? Se você não está acostumado ainda, você tem que fazer esse processo de vir conferindo. Então, igual eu falei, tipo, ah, a gente tinha feito esse primeiro, né, essa primeira oval muito larga, então eu vim conseguir comparar. Tô achando a distância dos olhos tá boa, a altura dos olhos tá boa, formato aqui, ok. Essa distância aqui, eu achei que aqui tá um pouquinho grande demais, então vamos fechar um pouquinho aqui. Queria dizer que a gente está com a presença também do nosso ilustre Vitor. Oi, Vitor, tudo bom? Fazia muito tempo que não colava, Vitor, tô com saudade já. O pessoal tá dizendo que o áudio tá garboso, tá funcionando, perfeito. Maravilhoso. Tô tentando encontrar aqui, gente, esse ponto aqui pra gente fechar, né, a testa dela com o turbante. Então, se eu comparar essa distância aqui, eu vou ter que a mesma distância dessa linha aqui até a linha dos olhos é a distância pra gente fechar a testa dela. Então, eu tenho essa linha aqui, eu tenho a linha dos olhos, eu jogo isso pra cima. É aqui. E vai ser mais ou menos aqui nesse ponto aqui. Então eu posso fechar agora, né? Basicamente, eu, né, passei essa geometrização básica, conferiu, as formas estão certas, proporções estão corretas. Gestual também, nesse caso aqui, essa foto ela é bem reta, então não tem muito de gestual pra gente tá, né, conferindo ali. Na próxima pose que a gente vai fazer, eu vou explicar um pouquinho mais sobre gestual. Mas você conferiu todas essas coisas simples, aí sim a gente vai começar a se preocupar com detalhe. A gente vai desenhar aqui, né, o formato certo do turbante. Então ele sai desse ponto e vai fechar aqui. Mais ou menos desse jeito. Desse lado ele vai um pouquinho mais para cima e também vem até fechar aqui. Aí a gente tem que aqui nessa altura, né, ele sai um pouquinho para fora, então ele tá um pouquinho para fora aqui.
E daí lá ele também sobe um pouquinho. E aí a gente vai, né, aos poucos acertando os detalhes. Daqui pra frente é realmente o processo mais, né, de desenho, tipo, sem muita técnica, que o pessoal geralmente usa de sentar e tentar literalmente copiar as coisas. Só que agora você tem, né, essas linhas todas pra você usar como guia, pra você tá ali, né, encontrando e encaixando as coisas nos lugares certos e acertando as proporções e acertando as formas de um jeito muito mais fácil do que simplesmente ir no olhômetro, né, como o pessoal fala. Como estamos aí de comentários? Sara Harge foi quem comentou pra gente, né? Antigamente eu achava que tinha que desenhar fazendo os contornos, entre aspas, de forma direta, depois que eu aprendi a esboçar. E assim, minha vida mudou. Sim, normalmente quando a galera começa, a gente começa a tentar jogar a forma direta e tal. Mas não, é construir, né? Bloquinhos, é colocar bloquinhos. Benê disse, boa noite, galera. E o Alexander Sati colocou, oi, Mi, Álvaro, cheguei. Kaká. E aí, Alexander? Olá, gente. Boa noite para quem tá chegando. E assim, esse aqui é só a construção bidimensional simples. A gente tá usando círculos, retângulos. Quando a gente for para o segundo, eu vou ainda passar, né, a questão da tridimensionalidade para vocês, vão deixar mais complexo. Mas vamos começar primeiro no simples, né, para vocês não se assustarem assim de cara, porque meus alunos choram na aula de tridimensional lá do curso. Que tinha um aluno teu que vinha aqui, o Midus, e falava que tava apoiando a aula de É o dimensionalidade. Marcelo. O Marcelo, ele. Na verdade, o Yarny também sofre bastante com a aula de tridimensional. Eu ali coloco, meu Deus, quase perdi minha cabeça. Onde ando muito voado ultimamente. E ele falou, oi gente, como vocês estão? Também é voados, mas a gente tá bem ali. Pois é, estamos fazendo o possível. Meirijane Assis colocou, eu estou atenta. Muito bem, isso aí, gente. Gosto de gente atenta. Aulinha de grátis, assim tem que estar atento. Daí ela tem um brinco aqui, eu já posso começar a esboçar esse brinco. Agora sim, né, que eu tô me olhando os detalhes, aí sim eu vou me preocupar se. Ah, tem detalhe do brinco, tem o detalhe do colar, etc e tal. Agora sim eu começo a adicionar essas coisas, porque, né, o geral, a forma, a proporção geral, né, que é o mais difícil de acertar, querendo ou não, porque às vezes as pessoas ficam tão preocupadas com o detalhezinho, tipo, ai, como é que eu faço o cachinho do cabelo, não sei o quê, e daí a proporção tá toda errada, tipo assim, a pessoa não vai nem ver o cachinho do cabelo que você tá preocupado, se tu não acertar o básico do básico, sabe? Então é muito comum no processo de aprendizado a gente querer, né, se preocupar com os detalhes, quando na verdade a gente precisa focar bastante em aprender essas partes mais básicas mesmo, dos fundamentos e tudo mais. O Davi Gamer perguntou: você conversa com os alunos do curso, tipo dicas? Sim, com certeza, a gente tem um grupo no Telegram. Todos os alunos, né, vocês entram lá no link da primeira aula do curso, tem o link para entrar no Telegram. Se você não quiser papear com a galera, você pode só entrar no canal, que é onde eu mando as correções de atividades e tudo mais. E daí tem o grupo, né, que o pessoal tá sempre conversando lá. Tem o Samuel que tá sempre vendendo material que ele compra e não usa. Tem vários memes já lá no E grupo também dos essa parte da alunos. conversa, sem falar que tem a parte das correções, né, que são feitas. Então, o curso não é só as videoaulas, gente. Isso daí é só um pedacinho. A parte em que, pelo menos, que eu acho mais importante é a parte que tem contato direto com as pessoas maravilhosas aqui, que vai te dar dicas, falar de aula, mandar refazer coisa. É a parte mais importante. Falando isso, a gente tem aluno no chat? Eu não reconheci o nome de aluno. Se tivesse, por favor, apresente-se, né? Aparece aqui no post. No posto. E se você, pelo menos aqui, Davi Gamer, se você tem interesse e não sabe direito como é que vai ser a aula, além da didática que está sendo colocada aqui, a gente também tem lá a aulinha de esboço gratuita, que era uma aula do curso e foi disponibilizada gratuitamente aqui para a galera ver e poder testar. Então tá o linkzinho no chat aí para você. Lembrando que a gente está com o nosso cupom de desconto do Inverno 20, né? Então, largando para vocês, 21% de desconto aí, linkzinho na descrição também. Uma coisa interessante que o Fernando comentou, né? Saiu um segundo e quando voltou o desenho tá pronto, caralho. Então, esse é o rolê, né? Por que que o desenho já tá com essa forma? Porque é a partir de formas geométricas básicas. Então, simplifica e vai devagarinho complicando ele até tu chegar na forma. Tá exatamente igual? Não, mas já tá o suficientemente parecido pra gente conseguir identificar não só um rosto, mas como é o rosto dessa pessoa específica ali. Sabe? Então, é por isso que é importante, né? A parte dos bloquinhos.
um cachorro latindo desesperadamente? Ah, é o cachorro do meu vizinho que às vezes eu entendo porque que o povo mata cachorro de vizinho. Não faria, alô, gente, Abin. Atenção, Abin, eu não, eu sou contra, inclusive, eu sou o tipo de pessoa que eu não consigo nem enxotar os gatos aqui da frente pra dar comida só pros meus. Imagina matar cachorro de vizinho. Mas, gatos. O que é ótimo, que é ótimo. Então já matamos o alô Abin, né? Vamos seguir aqui. Não, eu tô guardando o Derry, não mando o Derry, não. Ah, tá guardando? Já tem uma hora pra mandar? Eu tenho uma hora pra mandar, com certeza. O Nandinho já mandou aqui, não, tá igual, tá melhor, kkkk. Nandinho, bota mais um carro, senão vai ter que pedir desculpa pra Bim. Alexander Sight colocou, foi engraçado, é que meu amigo falou de tridimensionalidade hoje, e agora a live é sobre o universo, tá me mandando um sinal. Exatamente, meu querido, um sinal pra quê? Pra você entrar no curso. Exatamente. Que eu mandei lá em cima, meu querido. A Gilson Neves colocou... tá. Eu acho que é por isso que ele não disse... Ah, isso era eu lendo o comentário da Gilson. Eu acho que por isso que eu erro no cabelo, porque eu tento adivinhar as mechas ao invés de desenhar elas de fora pra dentro. Às vezes a galera erra o cabelo justamente porque tem que... Eu gosto de pensar em cabelo, barba, pelo em geral, como formas... shapes, primeiro como shapes, sim, com formas grandes, e daí depois se transformando em meshes e tal. Tipo, primeiro tu faz uns quadrados, uns polígonos, daí depois tu deixa parecido com o cabelo Dragon Ball, sabe? E daí tu vai... Exatamente o que a gente fez aqui com esse turbante. Esse turbante, ele tem todas essas camadas, todas essas dobras, só que eu comecei o quê? Com um retângulo, depois eu fiz um shape geral, assim, dele, e daí eu fui, aos poucos, né, criando, né, cada uma dessas camadas, cada uma dessas dobras, até a gente chegar nesse resultado aqui. Então, o cabelo é a mesma coisa, você faz um shapezão geral, aí você encontra o shape, né, externo, e daí você começa a dividir em mechas, submechas, até você chegar no, nos menores detalhes ali. Exatamente, pessoal, exatamente. Esse é o truque para desenho, né? E não só para ilustração desse tipo, mas, por exemplo, para desenho vetorial também, para todo tipo de desenho, meio que é isso. É, de forma simples, e vai deixando elas complexas, complexas, complexas. Cada vez lapidando mais. Por enquanto, alguma dúvida, alguma pergunta, alguma informação aleatória engraçada para trazer, gente? Se ficou alguma dúvida sobre essa parte do processo, vocês já avisem, porque eu já estou terminando, e daí a gente vai entrar na segunda parte. Exatamente, aqui, ó, porque aqui é Gargo Fest, aqui é agilidade, aqui é velocidade. Não, aqui é técnica de esboço baseado em fundamentos do desenho que vão facilitar você acertar as formas e proporções do desenho. Eu fiz um negócio meio bolsonarista aqui. Ai, meu Deus, não. Nossa senhora, bate todas as madeiras do mundo. É, então, vocês, Lula lá, ó, Lula lá, vote 13. Desenho 13. 13, ó, vamos fazer um 13 aqui enquanto o povo manda a pergunta. Ele perguntou se o lápis é Staedtler. É, o lápis é da Staedtler, sim. Staedtlerzinho, lápisinho azul, clássico. Edson Neves colocou, isso que está abrindo a minha cachola, fazerem formas. Nossa, ainda bem, isso aqui é expandido. Não, é essa a intenção mesmo, é pra isso que a gente tá aqui. Novamente, Edson, se você quer se aprofundar mais ainda, né, nisso que a gente acabou de passar aqui, a aula gratuita é isso aqui, só que mais detalhado ainda. Porque lá eu acho que a aula gratuita tem uma hora e meia, alguma coisa assim. É, aula gratuita, no caso, aqui a gente faz muito mais ágil e tal, e muito menos estruturado em conceito de aula, né? Lá na aula gratuita, ela tá muito mais parecida com o ritmo e o sistema que ele gosta do curso. Sim. É, gente, então é bem, então vamos lá ver. É de graça, tem injeção na testa, né? De graça até Pfizer, gente. Vamos pensar assim. Principalmente Pfizer, né? Porque, por favor, se vacinem contra o coronavírus. Sabe que agora tu vai ter que terminar esse desenho, né? Com essa moça de turbante escrito vote 13. Vote 13, com certeza. Agora tu vai ter que terminar. Aliás, isso aqui já tá postável assim, sabe? Se eu jogar uns marcadores aqui, já tá ótimo. E é o que eu tô vendo com delay. Com delay. Então é isso aí. Podemos seguir em frente? Deixa eu ver aqui. O Nandinho chegou. A minha dúvida é: o que é arte? Pergunta lá na rua, debaixo do caminhão. Por favor, se joga lá, Fernando. É uma piada, tá bom, gente? A gente não tá falando com as pessoas, a gente não tá sendo agressivo com as pessoas. O Fernando é nosso amigo e tem um contexto.
É, que eu não chamei. O Fernando é o que a gente tava chamando de Nandinho, nosso querido amigo. Ele mandou zoeira. Puta merda, eu vou ter que ler tudo, Fernando, antes, pra eu não conseguir falar. Fala Tá. perto do microfone. Turbante pro ex. As dobras, o caimento dele é possível fazer em algumas formas básicas iniciais. Ou vai muito mais de pensar nas suas referências para deduzir. Tá, ele tá dizendo tipo de tudo quebrar as formas do turbante. Eu tava até vendo, enquanto Mia tava fazendo isso, Nandinho, de tu fazer um cubo antes em cima. Tipo, o cubo pra essa cabeça e um cubo em cima do turbante, sabe? Tudo partir dessa forma para solucionar. Do jeitinho que a gente fez aqui, basicamente. O Alexander Sethi colocou: Mia, tem alguma data específica para as aulas do curso ou são todas gravadas as aulas do curso? Elas são todas gravadas, o que a gente vai fazendo, né? Além das aulas gravadas, é as correções de atividade. Daí vocês vão mandando e eu vou fazendo as correções para vocês. Mas também fica tudo gravado. Se a gente fizer em live e se não tiver disponível no momento, também fica gravado depois para você assistir pelo menos a sua correção depois, se você quiser. Deixa eu ver aqui, tem mais coisa. Ah, o Nandinho, falou a pergunta mal formulada. Tudo bem, Nandinho, só por favor, bota mais um carro, senão a gente vai ter que se pôr de novo com a Bi. Matheus Pedro Afonso chegou e disse boa noite, boa noite, Ah, Matheus chegou Pedro as Afonso. notícias, chegou o jornal. Chegou as notícias. Nada de spoiler, meu querido, Por por favor. favor, só jornal, só notícias. Sunako MV colocou: eu recortei imagem de indígenas de livros de história, estou desenhando eles. Deu muito certo. Olha aí, boa. Maravilhoso. Vamos Boa. colocar em prática. Aí, Gilson Neves colocou. É, essa mulher, bem como casa com comunistinha, mas ainda bem, tá tudo Por certo. favor, vote 13. Ô, Fernando, 3K é aquele povo esquisito lá que mata os outros no, nos Estados Unidos. É. Vai no Google, bota esses 3K aí pra entender o que que é. Não é Porque é por possível, o isso que Fernando eu. tem que saber. Vamos Sim. seguir em frente, vamos seguir em frente para a segunda parte da aula, que é o quê? Ai, Mia, eu não quero copiar referência, não quero copiar foto, não é esse meu rolê, eu quero fazer meus desenhos de criação, eu não uso referência. Parou, parou. Todo mundo usa referência, gente. Tem artista que tá aí no mercado há 50 anos e usa referência. Quem é você para não usar referência? Mas qual que é o rolê que as pessoas não entendem? É que usar referência, você pode pegar uma referência para você fazer a pose, outra referência para você fazer a inspiração de roupa, outra para você fazer o cabelo, sabe? Então você não precisa usar uma única referência para você fazer a sua imagem inteira e pegar exatamente a mesma referência. E passar, né, ali para reproduzir ela literalmente como ela é. Então, qual o exemplo que eu peguei para vocês? Essa aqui é a referência que eu queria desenhar ela simplesmente, por quê? Porque é o Oscar Isaac molhadinho, né, gente? Então, assim, essa foi a referência que eu simplesmente abri meu Pinterest e era a primeira coisa que apareceu e vai ser esse aqui mesmo. Só que qual que é o problema? Esse grande daddy aqui, e agora é a deixa para mandar Daddy, Daddy. Amanhã vai subir um vídeo aqui no canal que tem a cena do Daddy na íntegra, gente. Eu tinha terminado o vídeo, dessa pessoa me manda, pelo amor de Deus! Mas enfim, depois da gente mandar o Daddy aqui. Qual que é o problema do Oscar Isaac? Eu já entendi na minha vida, depois eu me fuder várias vezes e várias vezes, que eu não consigo desenhar o Oscar Isaac se eu não tiver pelo menos umas 3 horas pra ficar em cima dele pra deixar ele parecido com o Oscar Isaac. Não funciona. Eu tenho algum Talvez seja a problema com a cara desculpa do que Oscar eu Isaac. usa, talvez seja a desculpa que eu usa para ficar 3 horas em cima do Emmett dos Carais, talvez. Mas a gente deixa essa pro Freud. Pior que essa é Freud mesmo. Não sei se você já reparou. Mas essa é meio Freud demais. Mas enfim, foco, foco, foco. Daria a marca registrada do canal. Tipo isso. Essa cena aconteceu naquela série e, tipo assim, sabe? Tipo, isso entrou tipo, na minha vida, sabe? Tipo, tomou a minha existência essa cena. Mas o que vai acontecer? A gente não vai desenhar o Oscar Isaac, a gente vai pegar essa referência única e exclusivamente pra gente desenhar a pose. Tá bom? Então a gente pega a pose, pode ser qualquer pose que você precise aí, e aí você transforma no personagem que você quiser depois de você, né, ter usado essa referência. Então você tem a referência, mas você não vai reproduzir exatamente a imagem, você vai reproduzir única e exclusivamente a pose. Então,
Agora, eu vou mostrar para vocês, né? A gente vai fazer, né, as formas geométricas, só que agora a gente vai tentar pensar essas formas geométricas de forma tridimensional. Então, ao invés de pensar em quadrados, a gente vai pensar em cubos. Ao invés de pensar em retângulos, a gente vai pensar em cilindros. Então, a gente vai tentar, né, colocar uma estrutura, né, mais reforçada aqui nas nossas formas. Então, a mão aqui dele, por exemplo, a gente pode começar com um plano aqui e outro aqui. Então a gente tem, ó, uma estrutura, é uma forma geométrica simples, mas ela é estruturada. O braço pode ser um cilindro. Meio que tudo se resume a cubos e cilindros. Sim. Dá para resolver até inclusive tudo com cubos e paralelepípedos. A paralelepípedo é uma forma geométrica que eu gosto bastante. Eu gosto da palavra paralelepípedo. É complexa, né, a palavra? Fala 5 vezes rápido aí, paralelepípedo. Paralelepípedo, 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 paralelepípedo. Não tem problema com essa Uau! palavra. Que linguagem você tem? Fica aí. Fernando Cavalcante, que língua habilidosa. Fernando Cavalcante colocou. Notem que essa parte é a base para modelagem 3D também, fica a dica aí. Mas é, cubos e quadradinhos. No final das contas, tudo se constrói a partir de formas geométricas simples. Como eu falei antes, para desenho flat, tipo no Illustrator vetorial, para fazer um desenho tridimensional, para fazer uma modelagem 3D, né? Meio que tudo tu pode basear nisso. E se a gente quiser filosofar sobre isso, a gente pode chegar até em programação falando nisso. Mas não vou trazer essa pauta para cá, porque vocês não merecem este mal. Amanda Souza colocou um comentário e apagou. Poxa, Então, Amanda, fala com a gente. tudo bem, Amanda? Tudo bem? Enquanto isso, como é que vocês estão, gurizada? Extra, extra, extra! Mês que vem, Dragon Ball Super Hero! Eu acho que estreia Dragon Ball Super Heroes. Sai o filme do Dragon Ball Super Heroes. Não sei, não sei, não sei. Enfim, deve ser. Tem Dragon Ball, gente. Tem Dragon Ball. Falando nisso, saiu uma animação de fã feita de Dragon Ball. Que Esse menino tava gente. emocionado. Não, Ele mas aquilo é nem é muito fã de bom. Dragon Ball. Não, eu tava falando pra minha. Sabe por que eu gostei disso? Porque desde 2013 foi a primeira vez que eu senti uma sensação que não fosse decepção e ódio vim de Dragon Ball. Sabe? É muito emocionante pra mim, 2013 assim. foi esses dias. 2013 eu tava no primeiro ano do ensino médio. Vamos ver aqui, né? Ah, Fernando colocou. Notem como tudo começa com formas geométricas simples. Se você fizer um círculo e colocar uma barba, temos o alvinho. Eu sabia que tava vindo isso. Eu sabia. Se fazer um círculo e botar uma barba, tem eu. Bota olhos tristes também, que vai ficar bem mais parecido com eu. Ana Beatriz colocou ali, né? Dá 1 minuto depois de falar paralelepípedo 5 vezes rápido, que o Álvaro Pontes de Z parou de funcionar. O Fernando Castilho, sai o filme do Dragon Ball Super Heroes. Ahá, obrigado, Nandinho, aqui complementando o nosso furo de reportagem do nosso querido Matheus Henrique. Eu falei que eu esqueci o nome do meio, meu querido. Deixa eu voltar aqui. Matheus Pedro Afonso. Por que o Henrique? Onde é que surgiu esse Henrique? Matheus Pedro Afonso. Do Matheus. Pablo Wesley colocou. Quem é esse cara falando? Eu, Pablo. É a Sou voz misteriosa. eu. Deixa eu ver aqui. Ele colocou. Extra, extra, extra. É o filme de animação do Dragon Ball. Sim, o que tem o Piccolo Verdão lá. A galera tá dizendo que é o Piccolo Shed. Não, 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 desculpa, não sei os memes de Dragon Ball. Vou ficar devendo essa. É que ele tá gigantão, por isso que ele é Shed. Isso não é nem meme de Dragon Ball, é meme de Incel. É outro buiaco. Então a gente não vai nem entrar aí, porque é o seguinte, eu fiz uma estruturação básica aqui, né, em formas tridimensionais para vocês enxergarem, mas antes da gente, né, pensar nisso aqui de forma tridimensional, eu vou pegar uma outra caneta aqui e vou explicar para vocês o que é gestual. Gestual, gente, é o movimento das coisas. É basicamente, assim, muito resumidamente, você acertar o ângulo das coisas. Então a gente tem, por exemplo, aqui, ó, se a gente pegar e fazer, né, um ponto aqui, acho que já dá pra gente fazer isso com verde pra vocês enxergarem. Então eu encontrei os dois pontos aqui, os dois limites do ombro dele, né? E a gente ligar aqui, essa linha, ela tem um ângulo. Deixa eu tentar deixar o mais reto possível para vocês.
E daí eu não vou mexer pra gente não mudar. Então, se eu quero reproduzir esse ombro aqui, se eu fizer essa linha desse jeito, não tá aparecendo. Se eu fizer essa linha desse jeito, tá errado. Porque essa linha, ela tá muito mais em pé do que essa linha aqui. Do mesmo jeito, se eu fizer essa linha desse jeito, ela tá muito mais vertical. A gente precisa acertar esse ângulo, que nesse caso é um pouquinho mais alto que isso. Então, a gente tem que acertar, né, esse ângulo. Se você erra esses ângulos das coisas, se você erra o gestual das poses, o que acontece é que, geralmente, a gente acaba com umas poses muito rígidas, muito duras. Então, a tendência natural da gente é a gente querer desenhar, né, o ombro retinho, assim, paradinho. E daí você perde esses movimentos, assim, sabe? Tipo, a pessoa joga o ombro assim, joga assim. Isso traz naturalidade para suas poses, né? Falando aqui, no caso, de desenho de corpo humano. Então, primeiro, eu vou tentar encontrar esses ângulos aqui. Então, geralmente, se eu vou desenhar uma pose assim, eu começo... Amanda Souza colocou ali, boa noite, povo. Zé, referências e formas geométricas salvaram meus desenhos. Sou da época do grupo de desenho, de lá pra cá, venho usando essas dicas, essas e outras dicas. Amanda, tudo certo. Extra, round 6 está concorrendo ao Emmy. Eu tô sabendo, eu olhei a metade. Eu devo ter olhado metade das categorias do Emmy. E olha que eu fiquei muito tempo olhando as categorias do Emmy. Sim. Esse, curiosamente, eu também acompanhei esse processo aí. Deixa eu ver aqui, é o filme que o Gohan finalmente é bem usado, sim. Isso daí, tudo certo. Isso que você estava comentando sobre a linha do ombro e tal, até que teve um desenho que eu fiz do Warduk, que infelizmente eu não tenho a versão anterior, mas que eu tinha errado essas linhas, ele ficou bizarríssimo. E daí, depois que tu foi lá e tu me ajudou a fazer, as coisas funcionaram, eu consegui ajustar, ficou muito bom. Então, realmente é uma dica importante. Benê, Strava se fala bem rápido. Chão sujo, casa suja? Oh, esse é difícil. Chão sujo de casa suja. Já errei. Já foi. Já me fui. Culpa a Deus. Então, gente, ó, o primeiro, eu tô realmente encontrando esses ângulos. Tô vendo aqui, ó, achei que pode subir um pouquinho mais esse ombro. Sobe um pouquinho mais. E aqui eu ainda não tô colocando a tridimensionalidade, porque quanto mais a gente coloca estrutura, mais a gente tem essa tendência de deixar mais rígido. Então, primeiro encontro gestual, uma coisa bem simples, bem bidimensional mesmo ali. E daí, depois, né, você vai vir transformando isso aqui nas nossas formas tridimensionais. Mia, você já assistiu Cyber Chase? Isso daí do Matheus Pedro Afonso. Não, o que é isso? Eu acho que eu sei do que ele tá falando. Deixa eu ver aqui. Sim, eu sei do que ele tá falando. É sobre um desenho de matemática que se passava dentro do computador. Passava na TV Cultura. Eu assistia. Gente, eu sou nerd, mas nem tanto. Eu sou nerd de humanas, desculpa. O vilão principal era um vírus. E o desenho... Assim, todo mundo é uma forma geométrica. Mas por que todo mundo é uma forma geométrica? Porque a personagem principal é a placa-mãe. Sabe? Ela que... E é bizarra. Nossa, eu tô olhando aqui, assustador. Parece tipo oriundo de uma creepypasta. Mandei as referências ali, caso tu queira ver. Mas por enquanto, gente, sobre o assunto, sobre a simplificação em formas geométricas, sobre a utilização, sobre desenhando em cubos, como tá ali, sobre a utilização correta de referências, como é que vocês estão, como estão se saindo, alguma dúvida? O Ercílio PHP. Sério, amigão? PHP? Ok. Rapidão, quero fazer um comentário e quero saber a opinião de vocês. Sempre nos desenhos de pose, eu nunca fiz uma linha reta. Ele enfatizou, ele gritou, eu nunca fiz uma linha reta! Sempre faço as linhas mais tortas, entre aspas, porque pra mim dá uma naturalidade maior, sim, tá ligado? Sim. Não existe linha reta em qualquer forma, eu ia falar o corpo humano, mas em qualquer forma orgânica, não existe linha reta. Linha reta é coisa construída pelo homem. Você não tá fazendo um objeto, uma construção, alguma coisa assim,
tenta deixar as linhas realmente o mais fluidas possíveis. Tanto que aqui, ó, quando eu fiz o gestual do braço aqui, ó, essa linha ela tá bem curvada mesmo. Eu vou colocar a forma geométrica por cima, ela vai ficar mais rígida. Então, por isso que eu falei, pode exagerar nessa hora de acertar o gestual. Porque a nossa tendência é realmente ir enrijecendo cada vez mais as formas. E realmente traz muito mais naturalidade. Exatamente. O Matheus Pedro Afonso conhece, né? O Hack, o Dígito, Matheus e Inês, esses são os personagens? Eu não lembro de nada. Eu lembro que eles tinham, acho que era um passarinho de metal, e daí é bem aquele desenho do tipo, ah, computação, sabe? Os poderes da internet, e daí Os elas poderes da derrubaram. internet destruíram o mundo. Problemas da internet Fudeu o era pra ter um. processo eleitoral. Os problemas da internet era pra ter um monte de pornô e fake news, assim, no meio do desenho. Exatamente. Mia, você já assistiu Miss Marvel? Eu assisti e o final é muito bom. Eu não assisti, mas eu sei o que acontece no final. Eu tomei todos os spoilers dessa série. Nem sabia que tinha a série da Miss Marvel. Tá, saiu o último episódio. Foi esses dias, foi ontem, sei lá. Eu tomei spoiler hoje. Você tá tomando muito spoiler ultimamente. Alguém tem que Tô. sair do Twitter. Saí, Tem que sair saiu do Twitter. ontem os episódios novos de What We Do in the Shadows. Eu já tomei um monte de spoiler. Ah, Miss Marvel é aquela personagem que foi criada pro jogo do Avengers. E daí depois fizeram um rolezinho dela. Tá, tô ligado, Ah, é? tô ligado. Enfim. Aquela cestica. Vamos vendo aqui. Tá. Nosso querido programador de PHP colocou aqui, porque eu sempre fazia as retas meus desenhos e ficava tipo, mas o homem tá meio duro, tá ligado? Parece uma estátua. Cara, É se eu não me exatamente engano, isso. é É o isso. que a gente falou de gestual. O estudo de gestual é exatamente isso, né? Tu soltar É. bastante a mão, fazer. E isso é legal que no estudo de animação, um dos fundamentos da animação é sobre isso, né? Que é sobre a animação, e eu não lembro o nome certinho, mas é animação circular. Que todo movimento que tu faz nunca é reto. Ele sempre é circular. Mesmo que seja em linha reta, tu faz um jogo de câmera, alguma coisa para que ele seja circular. Isso dá muito mais naturalidade nas coisas, né? O Richard Williams, ele comenta no livro até que o livro é basicamente, tipo, tem, sei lá, mil, eu não sei quantas páginas, deve ter, tipo, 700 páginas. 300 é teoria, o resto é como fazer o walk cycle, que é o ciclo de caminhada, né? E daí, tu tem vários tipos, e um deles é de robô, se eu não me engano, e é totalmente duro, sabe? Com linhas extremamente retas, que passa essa coisa mais dura. Nandinho colocou, mas você vai fazer o ator mesmo ou só vai usar a pose? Que por sinal virou um dummy de teste de carro agora. Vou fazer o Tipo quê? isso. Não, eu vou usar só a pose porque eu já falei, eu não consigo desenhar umas caras com menos de 2 horas em cima do desenho. Então a gente É meio que que hoje. copiou a pose aqui, pode falar. Não, quer dizer que não vai ficar porque tu levará 3 horas pra fazer ele e eu tenho que assistir Thor, então a gente não Verdade, pode também ficar tem três isso. horas É, eu aqui. tenho que assistir o All We Do in the Shadows antes que eu tome mais spoiler ainda. É. Então a gente pegou, né? Fez aqui a pose, novamente. Confere as formas, confere as proporções e tudo mais, porque é muito mais fácil você acertar isso quando você está lidando com formas geométricas simples. E daí a gente vai, né, transformar isso aqui em qualquer outra coisa. Então vamos, sei lá, fazer qualquer personagem aqui. Não, já sei. Sabe o que eu vou fazer? Pra provar pra vocês que vocês podem usar qualquer coisa pra fazer qualquer coisa, eu vou desenhar, sei lá, Sailor Moon aqui, sabe? Tipo, uma coisa bem distante do Oscarais aqui. Gosto. Faz a Sailor Martin. Sailor Marte. Deixa eu ver a cara dela. Gosto muito da Pegar Marte. referência E a porque eu não Mercury. sei. Não As sei a minhas cara dessas favoritas. meninas, não. É a Marte e a Mercury. Enfim. Eu nunca assisti A Sailor Ben. Moon o suficiente pra.
É, eu assisti mais do que eu me orgulho. O Benê colocou aqui. Por que que ela faz parecer fácil? Eu acho isso mágico. Porque ela sabe muito fazer. Então, É por porque isso. eu tô fazendo há muito tempo. Porque eu testei, né? E eu estudei, eu fiz muitos estudos para chegar aqui hoje. O Nandinho colocou, a questão das linhas retas, eu ia tentar imitar tua voz, não vou conseguir ainda, mas um dia eu faço. A questão das linhas retas você pode usar. Peraí, eu vou imitar de outro jeito. Ah, Nandinho. A questão das linhas retas você pode usar quando você quer tirar a neutralidade. Por exemplo, se você quer representar um Android ou algo do tipo, uma prótese, você pode deixar partes retas. Gente, pensa no movimento do braço do Nero no jogo do novo Devil May Cry. Que ele tem um braço mecânico, todos os movimentos dele são super ágeis, daí aquele braço mecânico com os movimentos retão. E naquele robô do Tom e Jerry. Então, eu me esqueci o nome daquele robô, mas aquele robô se pega todos os movimentos, todo mundo é super fluidos e circulares, e dele é super travado, assim, sabe? A Gente, eu Sarah dei Hart uma colocou. apagadinha em cima só porque tava muito escuro o traço, e daí eu tava tentando passar por cima e tava ficando muito sujo. Mas tá aqui, ainda dá pra ver, né, a composição original. Daí pra gente vir desenhando por cima. Perfeito. A Sarah Hart colocou: Mia, tem alguma novidade sobre sua HQ? Vai sair na CCXP, gente. Primeiro capítulo vai, e provavelmente, bom, com certeza, né, vai ter versão física. Então, CCXP é a estreia desse quadrinho, não tem como escapar. Ou seja, quero ver vocês na CCXP pra vocês me verem dentro da jaulinha e pra comprar HQ. Feito, Bora, pessoal. bora, Esperando vocês lá. bora, bora. Fernando Cavalcante colocou: Sailor Marte, eu terminei aí, depois de um ano. Verdade, tinha um desenho da Sailor Mart que eu realmente ouvi esse desenho Eu não rolando sabia por que aí. tinha só da Marte. Gente, eu preciso assistir. Não, o desenho é do Kali. Fernando. É o desenho do Fernando. Ah! É o Fernando que demora um ano pra fazer os desenhos. Eu te entendo, Fernando. Kali Peixoto colocou: Sailor Moon é simplesmente uma bíblia. Da religião do Prisma Lunar. Alexander Sati colocou: faz a Plutão e a Saturno, minhas favoritas. Se não me engano, elas são um casal. Amanda Souza colocou: desenho estilo cyberpunk, faz muito isso. Junção de linhas e curvas com linhas mais retas. Simplesmente para as máquinas. Deixa eu ver aqui. Ah, para personagens que tem uma parte robótica no corpo e tal. É cyberpunk. É que depende, né? Normalmente no cyberpunk, steampunk, a parte robótica nunca é um negócio. A movimentação nunca é muito agressiva. Normalmente é um bagulho muito mais estético. Foi outra coisa. Eu tô lembrando, no Ghost in the Shell, os movimentos são super articulados de toda a parte mecânica. Mas sim. Também funciona. Por aí, como é que estamos, gurizada? Como é que estamos todo o resto? Dúvidas, sugestões, questionamentos, informações sobre Sailor Moon? Cadê o Matheus Pedro Afonso pra falar, sei lá, do live action? Agora tem live action de tudo, deve ter um live action da Sailor Não Moon. fala alto. Não é possível, não tem? Fizeram até no Clube das Winx. Tem. Que é péssimo. Não sei, não me deu o trabalho de assistir. Gabriel Terra. Oi, Mia. Boa noite. Boa Boa noite, noite, Gabriel. Gabriel. Deixa eu ver aqui. Sailor Moon. Live action. Alexa te colocou, elas são, gente, eu não sabia. Eu não lembro se são elas exatamente, mas tem um casal lésbico dentro do Sailor Moon que na dublagem brasileira ficou como se fossem primas que moravam junto. Primos. É tipo aquele filme do Troia com o Brad Pitt, que o Patroclo é o primo do Aquiles. É que na. É bem complicado isso, mas na mitologia ele tem tudo pra eles serem namorados. Só Não, eles são o claramente, pelo amor de Deus. Homero só não escreveu isso. Não, é porque não existia esse conceito né, tipo, na Grécia Antiga, igual a gente tem hoje de homossexualidade e tudo mais. Eles só estavam ali. Para fazer ele fazer aquilo, né? Desafiar o Heitor de Troia e tal. Bom, aqui. Mas sim, eles fazem isso, se não me engano, é por causa que eles se chamaram da Fox Kids, a Fox Kids censurou e cortou todas as cenas que elas nitidamente eram casal, só que elas nitidamente são casal mesmo com as cenas cortadas. Então ficou só estranho. Deixa eu ver aqui, o White Snaps colocou.
Eu me lembro do anime Guerreiras Mágicas de High Earth. Eu não sei falar o nome certo, mas sim, eu tô mudando esse desenho, mas eu lembro dele por devaneios. Porque eu nunca assisti ele, mas eu tinha uma revista de anime e tinha alguns pequenos frames, assim, perdidos em volta sobre esse desenho, e eu, tipo, criava histórias na minha cabeça sobre ele, porque eu era uma criança sem internet, eu era um jovem otaku sem internet. Vinícius Lopes colocou, me ensina a desenhar. Então, Vinícius, quer aprender a desenhar com Mia? A gente tem o nosso curso de desenhoartístico.net. Tô deixando o linkzinho aqui pra você, que tem diversas aulas, aulas maravilhosas, posso dizer porque eu já vi várias. Com didática que te ensina sobre fundamentos de desenho, te ensina a trabalhar com materiais específicos, que materiais, te ensina sobre grafite, tinta, que tinta? A gente ensina com guache, com aquarela, com... eu não lembro se tem óleo, não vou falar se tem, enfim, eu acho que não tem. Não tem, por causa que o óleo trabalha com solvente e tu não queria que a galera mexesse com um negócio tóxico, né? Isso. Tinha. Beleza, não tem óleo, mas enfim, tem outros materiais em que vocês podem trabalhar, gente. Lembrando que a gente tá com um cupom de desconto, Inverno20, deixando o link ali pra vocês, tá? Facinho. E se tu ainda tiver com dúvidas sobre a didática do curso, vamos deixar aqui a aula. Vamos deixar aqui a aula de esboço gratuita aqui para vocês verem. A aula gratuita de esboço que você vai entender didática, meu querido Vinícius Lopes. E para qualquer outra pessoa que quiser, tá bom? Todo mundo que comprar o curso é meu querido. Essa aqui a aula tá gratuita do que tá aí disponível para vocês é basicamente essa aula de hoje, só que em mais detalhes aí para vocês realmente entenderem bem esses fundamentos que a gente está passando aqui mais rapidinho para vocês, né? Por causa do tempo da live. Extra, extra, extra! O filme do Super Gêmeos foi cancelado. Eu acho incrível que alguém comprou essa ideia. O Nandinho falou, tem live action, era melhor não ter. Eu tô olhando aqui, parece muito um grupo de cosplayer. Então, o que não é ruim. Pra mim, filme de anime ou é grupo de cosplayer. Se bem que tem um live action no Cavaleiro do Zodíaco, eu vi uns trailers, que eu tô com muito medo. Eu tô com muito medo. E eu tô muito curioso ao mesmo tempo. É uma coisa meio masoquista. Deixa eu ver aqui. O Matheus Pedro Afonso sugeriu que tu fazia um desenho do Lula e do Bolsonaro juntos. Não. Não sei, assim, é porque esse ano tá muito, muito gatilho isso. Exatamente. Quem sabe depois, quem sabe daqui 2 anos. É, quando passar o trauma dessa eleição, a gente fala desse chip aí. Desse chip. Volta no desenho do Bozo Lula. Se for uma Lula com a roupa do Bozo. Bozo palhaço, uma... não o dizem que presidente. Uma Lula, 8 tentáculos, bicão, e daí nariz de palhaço, cabelo vermelho, assim, sabe? Acho válido. Quem sabe? Vamos guardar essa ideia. O palhaço profissional, não o palhaço presidente, por favor. Ana, nossa querida Ana, trouxe aqui. Lê a canção do Aquiles que você vai entender que eles eram namorados. Então é uma pessoa que traz mitologia grega pra vocês. Aqui. Então, no caso, esse livro não é mitologia grega, é um livro contemporâneo, mas... Deixa eu falar de mitologia grega, por favor. Fica à vontade, vai, conta aí essa história do Poseidon aí. Vamos seguindo aqui, então. Nandinho colocou Guerreiras Mágicas. Eu tenho uma coleção aqui, muito foda, com o Side, um Sailor Moon, pra Gandano, no mesmo mangá, assim, elas, cada uma tem um animal elemental e eles são robôs gigantes. O Vinícius Lopes falou, desenha Baki e Saitama, quem sabe? Alessandro Marques Nascimento colocou, tem um Tokusatsu de Sailor Moon. Nossa Senhora. O Edson Neves colocou, é igual Sailor Moon, Álvaro e Mia, esse anime. Não entendi direito, perdão. Eu acho que o anime tá falando Garotas Mágicas é igual Sailor Moon. E Álvaro e Mia, ele só está se referenciando a nós, porque ele está passando essa informação para nós. Ah, entendi. Perfeito. Tá, deixa eu ver aqui. O Gustavo Andrade colocou Mia, fiquei com vontade de fazer Luz e Sombra, fiquei inspirado. Boa, meu querido. Olha só. Quem é que tá desenhando junto? Normalmente tem uma galera desenhando junto. E outros tomando banho. Normalmente o pessoal. Cadê o menino do banho? Verdade. Nossa Senhora, ficamos fora do banho dele hoje. Que ofensa. Era o eu ali ou era o Piet? Não, era o Ali que tomava banho.
Eu ali que tomo banho de junto. Ele tá aí, só comentou pouco. O Nandinho colocou, Aquiles era tipo Hércules. Passou o rodo em todo mundo, até no sobrinho dele. Que horror, Fernando! Eles não eram, ele não era sobrinho, não era sobrinho. Foi inventar isso aí pra falar no homo. Só isso. Exatamente, exatamente. O nosso querido amigo do Pits, Pi, tá desenhando junto. Aê, maravilhoso. Fazendo animação, olha aí. Nossa, você é corajoso, hein? Muito bom, muito bom. Você é corajoso. O Vinícius Lopes disse que você parece a professora de história dele. Olha só. Eu não sei se é você ou é a nossa Sailor Mercury, mas tudo bem. Sailor Mercury, aliás. Eu ali, vocês já foram pro meu banho, já saíram, agora estou fazendo a limpeza. Olha do meu só. Ai, que fico nem feliz. Nem avisou pra gente que a gente tava com você no banho. E o PitP colocando, e sofrendo psicologicamente porque eu não sei fazer animação no Clip Studio. Cara, é foda, eu sei que o Clip Studio tem, mas tu tem a versão Pro dele lá, aquela fodona, porque daí tu consegue fazer uns clipes de animação lá. Mas enfim, boa sorte, boa sorte. É animação tradicional normal. Hércules pegou o sobrinho sim, que era o Lolaus. Lolaus era sobrinho do Hércules? Eu não lembro disso. Eu sei que eu não lembro se o Teseu era sobrinho do Hércules, eu acho que era. Tô tentando lembrar disso. Quem não poderei opinar. Qualquer... Não poderei opinar. A família. É muito legal quando tu pega a árvore genealógica. Porque ué, se ele é filho de Zeus, ele tem tipo 452. Exatamente. Irmão. Não, peraí. Se ele é filho de Zeus, ele é irmão do Perseu. Logo. Não, ele é irmão de todo mundo. Ele é irmão do tataravô dele. Ai, meu Deus do céu. Ok, vamos voltar pra live, que depois dessa já deu um nó na cabeça. A árvore genealógica, quando começa na família do Perseu e termina, é muito bizarra. Eu amo. Deixa eu ver aqui. Tô desenhando, depois marco o Miano Stories. Ah, isso, Ari, vai marcar. Maravilhoso. Sim, vai marcar aí. Marca eu também. Arte da Dani Castilho. Sunako me vê e colocou. Eu tô tentando desenhar pessoas invisíveis. Muito bom, muito bom. Vamos colocar. Benemia, quando você vai ver os desenhos dos inscritos? Tá sendo cobrado há tempo isso aí, hein? A gosto de Deus. O Alessandro Tio colocou: gente, família inteira, tia pegando sobrinho, sim. Mitologia grega é uma loucura. O Sunako me colocou: Mia viu live action de Monster High, aqui Frankenstein. Será no Minari vai usar Day Down? Não tô sabendo, não acompanho as notícias do Monster High, mas feliz em saber. Fernando Cavalcante, todo mundo era sobrinho do Hércules, porque todo mundo nesse caralho, todo mundo é filho de Zeus. Exatamente. Sim, exatamente. Eu ali. Já perceberam que, tipo. Até só um ponto, né? Nos Argonautas, o Hércules participa. E ele tá junto quando fura um olho do Polífemo. Polífemo que é filho de Poseidon, ou seja, é primo do Hércules. Todo mundo é parente dessa porra. É uma lambança, sabe, esse negócio. Já estamos íntimos, eu só levo vocês pro banho agora. Ai, ai, ai. Olha só. Nem pergunto mais se querem ir junto. Perguntem, tá, gente? Perguntem se as pessoas querem ir banho com vocês. Fernando Cavalcante, se você for ver o Hércules é filho nossa, é muita coisa. Qual é o seu Insta, Álvaro? @art_castilho. Já coloquei no link, mas bota de novo. Fernando Cavalcante colocou: Mia, eu vou fazer um desenho pra você ver os desenhos dos inscritos, só pra cobrar também. Tá fechado o formulário, você não tem como me enviar. Aí o Fernando manda no WhatsApp. Exatamente. Fernando manda no WhatsApp. A Alessandro Site colocou: gente, na mitologia, todo mundo pega todo mundo, a árvore genealógica não existe, Zeus é casado com sua irmã. Sua irmã, mas antes era casado com sua tia. Quer dizer, primeiro com a tia, depois com a irmã, depois com a prima. Gente, vocês abriram a caixa de Pandora do Álvaro. Depois com uma irmã de novo. Zeus casa com muita gente. E uma das esposas, ele bebe. Ele bebe uma esposa. Coisa boa. Relacionamento saudável. Exatamente. Ele é a deusa da sabedoria. Ele bebe ela, daí por isso que nasce Atena.
eu tô entrando em live pra desenhar pessoas aleatórias da lista. Bom, espero que funcione. Muito bom, Vinícius. Tomara que fique ótimo. Eita, vou seguir. Então segue. Então é isso aí, gente. Então a gente terminou aqui a nossa Sailor Mars. A gente partiu do Oscar Isaac molhadinho, bem Daddy, e virou uma Sailor Moon. Pra vocês verem que vocês não são obrigados. Tipo, vocês vão usar a referência, mas... Ô, Izzy, sai daqui, sai. O gato chama Izzy, gente. Sai, eu tava tentando entrar aqui. O gato chama Izzy? Daddy! É, mas enfim, a gente, né, usou uma referência e acabou, né, com um resultado completamente diferente. Tanto que no meio do processo eu vim aqui, eu abri outra referência, né, das características do personagem pra colocar naquela pose que a gente tinha feito. Então, basicamente, é esse o processo. E a gente fez tudo, né, a partir dessas formas geométricas. Primeiro a gente fez simples, depois a gente fez tridimensionais, porque é muito mais fácil a gente conferir formas, proporções, etc e tal, usando as formas geométricas básicas. Novamente, se vocês querem se aprofundar ainda mais nisso, a primeira parte ali que a gente passou do bidimensional ali, as formas mais simples, e explicando também em detalhes pra vocês o que é forma, proporção e gestual, dá uma olhadinha na aula gratuita lá do curso. A gente vai colocar aí no chat agora, primeiro a aula do curso, é a aula gratuita. E daí essa parte de tridimensionalidade, a gente tem várias aulas pra vocês se aprofundarem nisso lá dentro do curso, em desenhoartístico.net. O curso completo a gente tem aula sobre tridimensionalidade, e depois a gente usa essas formas não só pra gente fazer esboços, mas também a gente usa ele como base pra gente aprender a fazer um sombreado aí nos desenhos, belezinha, gente? Então confere aí o curso, tanto o curso completo, tanto a nossa aula gratuita aí pra vocês se aprofundarem nisso que a gente passou aqui hoje, e aproveitem os nossos 20% de desconto aí usando o cupom INVERNO20 por tempo limitado, gente, então aproveitem. O Fernando Cavalcante colocou: Álvaro vai cantar a música da Demerta daqui a pouco, su papá sei lá que o meu su hermanito la salvo. O Alessandro Marques também colocou: Álvaro, você tem um canal que fala sobre mitologia ou tem algum que fale sobre? Por incrível que pareça, mesmo os dois sendo turistas, os dois jogando RPG, eu não sou o Álvaro Guilherme do Mitologia. Tá bom, gente? E do Guilherme Análise. Eu não sou esse cara, mas ele existe, beleza? ele é paranaense. Eu sou gaúcho. O RSPHP com o Godali, estamos seguindo. A Ana me corrigiu sobre a minha história da Atena. Tudo bem? Não corrigiu, não. Complementou. Tá certo. Você eu deixo. O José Fragoso colocou: tem live toda quarta, como também tem toda live toda sexta. Sexta-feira, às 5 da tarde, quarta, às 7 da noite. O Cristiano Marques colocou: tô chateado por ter chegado tão tarde, mas mesmo assim, vou rever toda a aula com calma. Obrigado, você me ensinou com seu conteúdo, você é top. Nice. Fico feliz. Então... Mas vai ficar gravado, tá bom, Cristiano? Você pode voltar depois e assistir desde o começo a aula. Lembrando que a segunda semana que a gente tá fazendo isso, então tá, tipo, uma aula, uma live sendo mais encontrando mais aula e a outra sendo conversando. Não é um padrão, né, que a gente vai manter isso, mas talvez vamos mantendo. O Fernando falou pra gente fazer um podcast sobre álcool e mitologia, acho justo. Sanuka colocou: que bom saber que dá para usar para fazer qualquer coisa com a referência e pegar pose até de altura, se as pessoas vão fazer igual, exatamente. Referência é tudo de bom. Lembra até hoje de um vídeo de Mia sobre referências, onde ela desenhou um canguru. Deixa eu ver aqui. Pedro Afonso colocou: pelo amor de Deus, e José Fragoso falou: obrigado. Então é isso aí, né, gente? Vamos encerrar aqui, que a gente já tá com os nossos 1h15 de live batendo aqui. Eu espero que a aula de hoje tenha sido útil aí. Foi o Adilson, né, que falou que já abriu a mente dele aí, e tem muito mais pra vocês abrirem, então não deixe de conferir lá o curso, belezinha, gente? Lembrando que os links das nossas redes sociais também estão facinho pra vocês aí na descrição. O Instagram ficou passando ali em cima, mas tem todas as nossas redes aí facinho pra vocês na descrição, só pra vocês clicarem e seguirem a gente. Eu esqueci de algum aviso, alguma coisa pra gente encerrar? Acho que não. Vamos se amar, gurizada. Ah, tem um avisinho. Lembrando que a gente tá na CCXP, então quero ver vocês todos indo pra lá no final do ano, gurizada. Final do ano a gente se vê na CCXP, gente. Na CCXP. Tchau, meus amores. Um beijo pra todos e a gente se vê sexta-feira, às 5 da tarde, live aqui de novo, belezinha, gente? E amanhã tem a parte 2 do vlog. Então fiquem ligadinhos. Um beijão pra todos vocês, gente. E até. Tchau.